Todos estão bem? Eu não sei se o Paulo informou, mas esse é o tema da palestra. Vocês estão bem? Será que a gente está bem? De verdade? Hã? Será que a gente tem o hábito de, às vezes, sozinho em casa, no silêncio, a gente se perguntar, está tudo bem aí dentro? Por que não? Será que a gente consegue estar bem, se sentindo perdido na vida? Se sentindo sem rumo? Se sentindo apenas vivendo? Vivendo, seguindo a vida, cumprindo o script que nos deram, nos falaram que a gente tinha que fazer isso, fazer aquilo, e a gente então está fazendo. Será que dá para ser feliz assim? Não que dizer, fazer o que algumas pessoas nos dizem seja algo necessariamente ruim. Mas nós precisamos saber o que e por que estamos fazendo o que estamos fazendo. Nós precisamos nos sentir situados, né? Sabendo por que que eu estou aqui agora e por que que eu não estou em outro lugar. Porque eu decidi, por que estar aqui ou estar em outro lugar me leva aonde eu preciso ir. É o caminho para eu chegar num lugar que me tornará mais feliz. Só quem sabe para onde vai não está perdido. Só quem sabe se este é o caminho para o lugar que você quer chegar que não está perdido. Não é porque eu sei que eu estou em Duartina que eu talvez não esteja perdido. Porque talvez eu não saiba porque eu estou aqui. E aí qualquer lugar serve. Mas quando eu sei aonde eu quero ir, quando eu sei por que que eu estou caminhando, quando eu compreendo por que que o caminho é fácil ou difícil, torto ou reto, eu estou bem. Porque eu sei que porque eu estou aqui. E eu encontro dentro de mim as forças necessárias, a compreensão necessária para descobrir o que eu não sei, para aprender o que eu não sei, para viver uma situação desconfortável se for necessário e superá-la. Mas eu preciso saber se eu estou bem. E preciso saber aonde eu estou. E aí eu pergunto, aonde nós estamos? Quem sou eu? Eu posso dizer quem somos nós. E eu vou dizer, eu vou repetir o que me disseram. Mas isso vai adiantar um pouco para todos nós. Mas não vai ser suficiente. É preciso que a gente tenha convicção de quem sou eu. Do que eu estou fazendo aqui e para onde eu vou. Eu preciso ter convicção. Não basta acreditar, porque acreditar é pouco. Porque eu posso acreditar hoje e não acreditar amanhã cedo. Porque a gente desacredita de algumas coisas de repente. Mas quando a gente sabe, ninguém consegue nos tirar mais. Quem sabe andar de bicicleta não consegue desaprender. Consegue? Não consegue. Então, é por isso que nós precisamos saber. O que que nos disseram que somos nós? Nos disseram que nós somos filhos de Deus. Mas a gente não entende o que é isso ainda. A gente não consegue ainda, e eu estou generalizando, felizmente alguns de nós conseguem, a gente não consegue saber que o que é isso e que isso é uma verdade. Saber lá no fundo, sabe? De dentro para fora. Saber
em qualquer situação, não na hora aqui sentado no conforto deste lugar, na hora que nós estamos alimentados e estamos com saúde, porque é possível que todos nós saibamos nessas horas, mas na hora que estamos com dores, na hora que nos falta quase tudo, ou nos falta coisas muito importantes para nós, na hora que nós nos sentimos sós, na hora que nós estamos aparentemente para baixo, nós precisamos continuar nos sentindo filhos de Deus e profundamente, sem nenhuma dúvida, e entender que isso significa que nós somos profundamente amados. Será que a gente entende o que é ser profundamente amado? Será que a gente acredita que a gente é amado, gente? Será que a gente acredita que a gente merece ser amado? Porque normalmente a gente acha que não merece. Não é verdade isso? Quando eu sei que quando eu falo assim, vocês são amados, eu também, todo mundo, aparece na nossa mente um monte de bobagem que a gente já fez, não é? Algumas bobagens que a gente ainda quer fazer, inclusive. Né? Que a gente só se segura, mas a gente quer. E a gente fala, não é possível que eu seja amado assim tanto. A gente não pensa assim? E eu vou contar uma coisa para vocês que eu cheguei a uma conclusão sobre isso. Porque eu pensava. Eu penso como vocês. Vocês veem que eu estou quase em dúvida, né? Eu também acho que eu não mereço ser amado. Porque eu também tenho um monte de bobagens que aparecem na minha mente a hora que eu falo isso para vocês. E eu mesmo estou ouvindo. Eu também acho que eu não mereço. Esse amor quase incompreensível. Incompreensível. Esse amor que não para. Nunca. Esse cuidado que é espantoso. Um amor tão grande que nos amava antes de nos darmos conta de nós mesmos. Antes de termos consciência de existirmos. Um amor que preparou este lugar para a gente existir, para a gente evoluir. Antes de estarmos aqui. Um amor que não se preocupa em ser esquecido, em ser ignorado, em ser incompreendido. Um amor que não se preocupa e nem sente nada porque nós o negamos tantas vezes, como é o amor do Pai e o amor do Cristo sobre nós. E eu digo, eu acho que a gente não merece mesmo. Mas esse amor nos ama sem que a gente mereça. A gente não precisa merecer. Isso é um amor de verdade. Que está além das nossas compreensões. Nós não sabemos, quase ninguém, poucos de nós sabemos amar quem não merece. Experimentamos às vezes. Alguns de nós experimentamos e vamos um dia saber fazer isso. Mas o Cristo e o Pai já nos amam assim. Então, voltando um pouco, nós somos filhos de Deus, e isso significa que nós somos amados sem merecer. Nós somos amados incondicionalmente, nós precisamos trazer isso, essas duas coisas para a nossa vida. E a última coisa que eu vou dizer que faz parte do quem somos nós somos pessoas integralmente capazes de crescermos e sermos felizes. Integralmente. Ninguém foi feito com defeito a ponto de não ser um dia feliz plenamente. Ninguém. Ninguém. Isso significa que eu e vocês, e todos que existem, seremos felizes um dia. Porque nós somos plenamente capazes disso. Não sabemos como. Não sabemos como. Mas a vida é esse descobrir também. Agora, me digam, não é diferente caminhar nessa vida tendo estas convicções?
num caminho é diferente, o que que nós vamos ter medo? O que? Do que nós vamos ter medo se dentro de nós houver a certeza profunda de que nós somos amados assim e de que nós somos capazes assim? Do que nós vamos ter medo? Alguém se arrisca? Do que? De errar? Levantaremos e começaremos de novo. Mil vezes. Quantas vezes forem necessárias. Nos sentiremos inferiores? Não. Porque nos reconheceremos capazes. Teremos certezas profundas que somos capazes de aprender o que não sabemos. Bastando para isso o nosso esforço contínuo. Do que nós vamos ter medo? Alguém se arrisca? Não vamos ter medo de perder ninguém, porque saberemos que ninguém morre. Não vamos ter medo de perder nem alguém querido, porque o amor, este amor que sentimos, nos ligaria. E se não encontraremos hoje, encontraremos amanhã. Se eu não sei viver perto de uma pessoa que eu muito quero, aprenderei. E estarei junto, ligados, porque crescerei como a outra pessoa crescerá. As pessoas não me consideram, eu antes disso reconhecerei o meu valor. E é isso que me ajudará na caminhada. E não como caminhamos hoje implorando que os outros falem que nós somos importantes. E nós já estamos percebendo que isso não vale nada. Não vale nada as pessoas nos dizerem que nós somos importantes se nós não soubermos disso. Porque aí todo mundo nos aplaudirá, mas nós saberemos que não adianta. Faltará que mais uma pessoa aplauda, eu mesmo. Estar perdido, no meu entendimento, é não saber disso. É não saber quem somos. É não saber o que vai acontecer amanhã. Nós já podemos saber o que vai acontecer amanhã. Vocês sabem? Vocês sabem, sim. Talvez não tenham prestado atenção. Todo mundo sabe como será o seu futuro. Porque já nos foi dito que o meu futuro é feito pelo que eu faço hoje. Então basta a gente observar como eu penso, como eu sinto e como eu faço hoje. Porque isso é plantação para amanhã. Nós já aprendemos que quando eu planto milho, nasce milho. Então se eu planto dúvida, eu receberei loucura. Se eu planto alegria, eu colherei alegria. Nós já fomos informados disso. E é por isso que nós não precisamos ter medo do futuro, a não ser que a gente esteja plantando pimentas. Ou tempestades. Porque nós colheremos dor. Aí sim, é válido ter medo. Mas é bom saber que depois da tempestade, depois da dor, haverá melhores tempos, porque a vida é eterna. Nós precisamos nos entender assim, como um viajante eterno da vida, que não vai parar de viver daqui a pouco, daqui a 50, 60 anos, ou 30, ou 10. Vai ser só uma mudança de fase, uma mudança de fase, não tem outra coisa para dizer. Só isso. Eu continuarei amado, continuarei capaz e continuarei com todas as oportunidades para o caminho. Apenas mudou de paisagem. Simples assim. Por que que a gente tem optado, tem escolhido complicar ainda a nossa vida, tendo medo das mudanças, da morte, das partidas, das chegadas, das transformações? Sendo que é ainda bem que as coisas... É
É importante que as coisas se transformem. Porque se não se transformarem, nós não evoluiremos. Nós não seremos, caminharemos na direção da felicidade. Aqui tudo muito preparado, hein? Né? Paulo não dorme. Muito bem. Eu acho que eu estou segurando o botão aqui, Paulo. Acho que isso resolve. Por que que nós temos medo das transformações? Para quê? É inevitável, com medo ou sem medo elas ocorrerão. Que tal sem medo, então? Gente, o difícil da doutrina, o difícil do Cristo, é que o Cristo, está nos propondo uma forma de olhar as coisas que é diferente. É só isso. Ele veio nos dizer que a gente não morre, ele veio nos dizer que nós somos capazes, só coisas que a gente, que é diferente. Vamos continuar aqui. Ele veio nos dizer que nós somos viajores do tempo e que o tempo não tem fim. Essas três coisas mudam completamente a vida, a forma como a gente vê a vida. Só que a gente estamos continuando a viver como a gente vivia antes disso. Antes do Cristo nos dizer tudo isso. E as nossas dores são só. As nossas dores deste jeito que a gente sofre, só existem. Porque a gente continua olhando a vida desta forma. A gente continua acreditando o que o povo diz. O povo diz que é importante ter dinheiro, muito dinheiro. O povo diz até que é importante ter saúde, senão ninguém vai ser feliz. E é estranho, porque a gente vive num mundo que todo mundo adoece um dia. E morre até. Então, como que a saúde traz felicidade? Se necessariamente eu vou ficar doente e morrerei, como? Tem alguma coisa errada. Como a gente continua aceitando essas coisas antigas que nos dizem e reforçam e a gente acredita, porque também está dentro de nós, pelo vício mental, de que as coisas são como dizem que são. Por quê? Por que que a gente não resolve, enfim, acreditar no que já está dentro de nós? Por que que a gente não resolve se encontrar, deixar de estar perdido? Porque não há pessoa nesse mundo que não queira ser feliz. Não há. Não há. Mas a gente insiste em ser feliz do jeito que não traz felicidade. Qual é a nossa dificuldade? Nós precisamos saber. Quando eu estou lá fazendo uma prova na escola e eu não consigo acertar a lição, eu preciso me perguntar, por que que eu não aprendo? Por que que eu não acerto esse exercício? Porque senão, continuando a fazer o que sempre faço, eu continuarei não acertando o exercício. Não há alternativa. Por que eu continuo infeliz? Perdido. Nós precisamos saber disso. Sair do automático. Sair. Não ver a vida passando. Continuar acreditando no absurdo que a gente acredita de pensar que alguém nos faz mal e estraga a nossa vida. A gente acredita nisso ainda, né? A gente até fala por aí, ai, tá, fulano acabou com a minha vida, fulano me fez mal. A gente já foi informado que isso não ocorre, que ninguém acaba com a nossa vida, que ninguém é capaz de nos fazer realmente mal, é capaz de matar o nosso corpo, é capaz de roubar aquilo que não é nosso, essas coisas, e sim, as pessoas são capazes disso. Mas capazes de nos ferir de verdade? Como? Se eu sou imortal.
podem me tirar o corpo, da mesma forma que pode me tirar a camisa. Não faz a menor diferença. Não mexem comigo, não interferem no meu interior. Porque quem interfere no meu interior sou eu. Quando alguém rouba a minha camisa e eu fico ofendido, eu decido ficar ofendido. Eu não sou obrigado a ficar ofendido. Não é determinante, não é líquido e certo que eu vá me ofender, eu escolho. Se alguém me matar, eu posso ficar odiando essa pessoa ou prosseguir a minha vida. É uma escolha que eu, que cada um de nós, somos capazes de fazer. Vocês estão pensando, mas é muito difícil? Claro que é. Sabe por quê? Porque eu não aprendi. É só por isso que é difícil. Tudo que eu não aprendi é difícil. Vocês concordam? Eu não sei jogar bola, para mim é muito difícil. Quem não sabe dirigir, é muito difícil dirigir. Quem não sabe andar de bicicleta, é muito difícil andar de bicicleta. Mas depois, é uma delícia. Não é assim? Então, gente, por que que é dificílimo perdoar alguém que nos mate o corpo? Só porque a gente não aprendeu. E nós aprenderemos. Com o tempo, no seu tempo, na hora que estivermos maduros o suficiente. Por quê? Porque nós somos integralmente capazes de aprender a sermos felizes. Porque eu sou assim. Nós fomos feitos de um material de muito valor. Mas é muito triste. Muito triste o que a gente faz conosco. Vocês acham que é triste ver alguém maltratando uma criança? Eu também acho. Vocês acham que é triste ver alguém com fome há dias? Eu também acho. Vocês acham triste alguém querendo trabalhar e não conseguir? Sim, é muito triste. Mas mais triste do que tudo, no meu entendimento, mais triste do que tudo, é o que a gente faz conosco. É a forma tão pequena como a gente se vê a si mesmo e se trata. Nós somos a pessoa que nós mais maltratamos na vida. Nós somos a pessoa com quem nós somos mais cruéis. Porque a gente vive 20, 50 anos se considerando um lixo. Tendo certeza disso, inclusive. Isso não é muito triste? Não consigo imaginar nada mais triste. Porque se a gente se considera um lixo, a gente se torna um lixo. Porque da mesma forma que se a gente considerar grandioso, nós seremos grandiosos. Nós somos o que a gente pensa que somos. A gente se torna naquilo que a gente acredita. E a gente tem acreditado nos últimos 100, 200, 1000 anos, talvez, que nós não temos valor. E é por isso que os nossos jovens estão se matando hoje. Porque se consideram sem valor. E apesar de eu estar falando dessas mortes espetaculares que saem nos jornais, quase todos nós nos matamos aos poucos, sem ninguém ver. E não são com drogas, não. Não são com facas ou garfos. São com os pensamentos terríveis que a gente tem sobre nós mesmos. Com esse auto-julgamento deprimente que nos diz que a única coisa que nós merecemos é rastejar, é implorar que alguém nos dê valor, é vender a alma, muitas vezes, para que alguém esteja com a gente. Isso é muito triste, gente.
sendo que nós fomos feitos para brilhar e para voar. Nós não somos um grão de areia, nós somos uma estrela. Mas uma estrela que ainda não sabe disso. A pior, a maior das ignorâncias, não saber o que é. Não saber do que material foi feito. Sabe de qual material nós somos feitos? Do material divino. Nós somos feitos de Deus. Porque os filhos são assim. Feitos dos pais. Nós somos feitos da luz. Da luz divina. Nós somos luzes. Quando tentam definir o espírito, a única coisa razoável e imperfeita e errada, talvez, de se dizer, é que nós somos feitos de luz. É ainda uma definição distante da realidade, mas a mais alta que a gente consegue imaginar hoje. Mas nós nos enxergamos pó. Menos que pó. Eu não admito mais que digam que nós, seres humanos, somos inferiores. Ignorantes, ok. Ignorantes, com certeza. Mas inferiores, não. Não admito. Porque nós somos filhos de Deus. O nosso sobrenome é divino. E nós aprenderemos. Está em tempo de nós termos já aprendido a honrar a nossa família, que é a família divina. Já está no tempo da gente andar pelo mundo mostrando a todos qual é a nossa família, de onde nós viemos, de que ramo, de que tronco a gente saiu. Já é tempo. E não pelo pai, porque ele não precisa disso, mas por nós. Nós é que fazemos a nossa dor. Não é ninguém, não. Não é o meu pai que acabou com a minha vida, não é o meu marido, a minha esposa. Não é o meu filho que estragou a minha vida, não. Isso é fuga, isso é mentira, isso é ilusão. Fui eu. Fui eu com os meus pensamentos que estou estragando a minha vida, mas a hora que eu quiser, eu refaço a minha vida. E me levanto do pó onde eu me enfiei. Porque se eu pude decidir ir ao pó, eu consigo decidir ficar de pé em cima desse pó e começar a aprender a voar. Porque eu posso. Porque eu sou capaz. Porque eu sou amado. Porque eu tenho tempo. Ninguém precisa de coisa alguma mais. Essas três coisas são suficientes. E nós já as temos. Mas, sabemos disso? Convictamente? Lá no peito? Vivemos segundo isso? Olhamos no espelho a cada instante e reconhecemos quem está ali? Ou a gente ainda diz que não sabe quem é que está ali do outro lado do espelho? Eu não conheço, podemos admitir. Estamos a descobrir interiormente o que acontece dentro de nós. Estamos aprendendo a nos conhecer, esse universo que somos nós. Sem dúvida, mas nós sabemos de que material é feito e que características ele tem. Imortalidade, profundamente amado, integralmente capaz. Eu sugiro que a gente fale isso 10 vezes ao dia pelos próximos 50 anos. Quem sabe, daqui a 50 anos, a gente acredita. Hã? São só 50 anos. Chega logo. Não chega? Para quem já tem 50, sabe que chega rapidinho. Né? Mas só tem um problema dos 50 anos. Só tem um problema. É preciso começar. O problema de todo o caminho é que é preciso começá-lo, não é? Você fala assim, puxa, vou começar um curso agora, uma faculdade, não sei o quê. Quando você vê, acabou. Não é assim?
Por que que a gente não começa hoje? Gente, já nos disseram que a melhor forma da gente transformar a nossa vida é a gente transformar alguma coisa que a gente faz todos os dias. Então eu sugiro para vocês, como sugeriram para mim, que vocês escolham uma coisa que vocês não gostam, que vocês fazem, que vocês sabem que ao fazer, vocês criam a própria infelicidade. Escolham ou não fazê-la mais, ou fazê-la menos. Então eu vou dar um exemplo. Digamos que eu reclamo no dia 50 vezes. Reclamo do tempo, reclamo da comida, reclamo da companhia, reclamo da roupa, reclamo de mim, 50 vezes. Todos os dias. Tá certo? Porque isso é um vício. Só um vício. Digamos que então eu resolva reclamar só 40 vezes. É difícil, me falem. Acho que não. Você pode escolher das 50 as piores, joga fora as 10 mais fáceis, reclama das piores só. Você já vai ter melhorado a sua vida. Não é? Me digam se é difícil. Não é difícil. Depois de um tempo, hora que ficou fácil reclamar assim 40 vezes, você fala assim, agora eu vou reclamar 30 vezes. Porque você já ficou forte, já ficou mais capaz, já ficou mais confiante, já se exercitou, você vai reclamar 30. Depois 10, 20, 10, 5, bem, agora eu vou reclamar só uma vez. Aí você escolhe a hora que você vai reclamar. Eu reclamaria na hora que eu acordasse. Pronto. Já fiz a minha tarefa do dia, né? Aí você passa o dia ótimo, sem reclamar. Por quê? Porque você já esqueceu como é reclamar. Você nem vai querer. É assim que a gente se educa, gente. Aos poucos, mas todos os dias. Quer ver eu provar para vocês que funciona? Vocês sabem. Por que que vocês escovam os dentes? Vocês gostam de escovar os dentes? Alguém quer parar a palestra para escovar os dentes? Porque é super gostoso, né? Não? Por que vocês escovam, então, 3 ou 4 vezes ao dia? Por quê? Hã? Necessário? Não, tem tanta coisa necessária que a gente não faz. Não é por isso, não. Por quê? Não, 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 a gente devia ter medo de outras coisas, não tem. Né? Não, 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 não. A gente escova os dentes, porque alguém, durante 15 anos, falou pra gente 10 vezes por dia pra gente fazer isso. Não é uma santa, né? Que ficou no nosso pé 15 anos. E a gente mesmo reclamando ia lá e escovava. É por isso que a gente escova o dente. Porque a gente fez durante 15 anos, obrigado ou não, não importa, mas a gente fez. E se habituou. Isso é educação. Educar é criar melhores hábitos. Só isso. Só isso. Nós somos infelizes porque nós temos hábitos ruins, que a gente chama de vícios, né? A gente pensa errado e adora pensar errado. Por quê? Porque estamos acostumados só por isso. A gente age errado e sente errado. Por quê? Porque não fomos educados a pensar de uma forma melhor. É só isso. Mas a vida entende que nós não somos mais tão crianças. Só um pouquinho, criança. A gente deve ter uns 14 anos de vida, espiritualmente falando. Então, 14 anos, você é rebelde, não é? Você acha que entende tudo, não é? Que mais? E é muito bravo, né? Pronto. E a gente é assim com o pai, com a vida. A gente acha que entende da vida, a gente acha que sabe viver e que eu vou fazer tudo sozinho. Não é assim que a gente faz? Vou fazer do meu jeito, inclusive. A gente fala assim? Com o pai físico e o pai espiritual? Então, uns 14 anos eu acho que a gente já tem, né? E o que a gente precisa? A gente precisa decidir
porque a gente já está meio grande, decidir quais são os hábitos que vão nos trazer felicidade. Decidir por conta própria, decidir porque decidiu e não foi obrigado a ter hábitos que te tragam felicidade. Isso é viver. Não é de uma simplicidade terrível. É só isso. É a gente entender o que está acontecendo. Quando a gente volta para casa, lá, não estou falando plano espiritual, ali onde a gente mora, né? Parece que a coisa é diferente. Lá é muito difícil, dizem, né? Não, a gente só está mal habituado. A gente está mal habituado a não aceitar críticas. E alguém lá sempre nos fará críticas. E aí, ao invés da gente aproveitar as críticas para melhorar e ser feliz, a gente acha ruim. É estranho isso. É estranho porque a gente adora aceitar os elogios que a gente não merece. A gente aceita, né? Quando alguém nos elogia, mas a gente não merece tanto assim, a gente agradece, né? Obrigado, nossa, né? Mas a gente não aceita as críticas que são merecidas, porque a gente errou. A gente é bem estranho, né? Vocês não acham? A gente é bem estranho. Se chegar alguém do outro planeta aqui, não vai entender nada. Não é? Eles vão falar, esse pessoal é bem estranho. Né? Por que que eles vão achar isso? Porque eles não vão entender. Por que que a gente não pensa, age, sente de outra forma para ser feliz? Eles não vão entender por que é que nós mesmos nos ferimos. Eles não vão entender por que que existe o manual da felicidade chamado Evangelho. E a gente, apesar de ter lido, apesar de conhecê-lo às vezes de cor, a gente não o segue. Eles vão achar a gente bem estranho. Mas brincadeiras à parte, que tal a gente escolher uma coisa para não fazer mais, ou para começar a fazer diariamente? Eu insisto em perguntar, seria difícil? Em poucos anos você vai perceber que você é uma outra pessoa e não te custou quase nada. Porque é só um pouquinho todos os dias. E uma das coisas que eu proponho que vocês façam todos os dias é vocês dizerem para vocês mesmos: eu sou amado, eu sou capaz e eu sou imortal. Escrevam. Eu sugiro colocar um cartazinho no espelho do banheiro para que a hora que você acorde, você trombe com aquilo. Quem tiver caminhão, eu colocaria no para-choque do caminhão. Colocaria, anda de caminhão o dia inteiro, de carro, taxista, coloca no painel. Eu estou falando sério, não é brincadeira. Aconteceu com vocês alguma vez, da professora ou do professor lá no primário, mandar você escrever uma coisa 1000 vezes? Que tal a gente fazer de novo? Compra um caderno de 100 folhas e escreve essas 3 frases até acabar o caderno. Quando acabar, compra outro. Vocês acham que não funciona? Eu não estou brincando. Se a gente perguntar para alguém que fez programação neurolinguística, vai dizer que isso funciona. Porque funciona. Ali, ué, não funcionava lá na escola para a gente aprender os exercícios de matemática ou o verbo irregular em português, que é uma loucura? A conjugação, não, a gente não escrevia a conjugação, como que vocês acham que a gente aprendeu? Que a gente era mais inteligente antes? Não. A gente talvez era obrigado a ter mais disciplina, porque alguém mandava. Agora nós vivemos a situação terrível de ter que andar com as próprias pernas,
de sermos senhores de nós mesmos e responsáveis pela nossa vida. Isso é algo assustador. Saber que nós, cada um de nós, somos responsáveis se somos infelizes ou felizes. É terrível não poder mais culpar ninguém sobre o que acontece na nossa vida. Mas também é uma liberdade. Por quê? Porque isso significa que sou eu que vou construir a mim mesmo e o meu destino. Esta é a liberdade tão sonhada, gente. Está aqui, ao alcance da mão. Por que que a gente não começa? E continua a viver assim, sem estar bem. A gente passa o dia nervoso. A gente passa o dia, ou anos, ansiosos. A gente passa o dia ou anos com medo. O remédio está aqui, ao alcance da mão, e a gente não toma. Alguém há de me explicar por quê? Que na verdade eu suspeito já a resposta. A gente adora sofrer. Não tem outra explicação. Não encontro. É tão bom falar das minhas dores para vocês. Quer que eu conto? Vou contar aqui. É ódio, eu vou me sentir muito bem. Não vai mudar coisa nenhuma. Mas vai ser legal. Né? Alguém fala assim, nossa, eu preciso ir lá conversar com meu amigo ou com a vizinha para contar tudo de ruim que aconteceu comigo hoje. A gente se diverte, a gente quase se realiza fazendo isso. É um absurdo. A gente só pode gostar de sofrer. Não tem, não consigo achar outra explicação. Porque o remédio está aqui, ó. Ao alcance da mão. Não é para ser feliz hoje. Desculpa, não é para ser perfeito hoje. Ninguém está pedindo isso. A vida, o pai, não é para ser perfeito imediatamente. Porque só se o pai fosse louco, e ele não é, que ele esperaria que a gente fosse perfeito só porque a gente leu o evangelho algumas vezes. Ele sabe que não é assim que funciona. Que é preciso treino, exercício, é uma transformação íntima, leva tempo. E cada um de nós é como uma árvore, tem o seu tempo de crescimento. Por que que a gente não reclama das mangueiras, que elas demoram tanto para ter mangas? Porque é assim, ela precisa do tempo dela e ela tem o tempo dela. A gente respeita o tempo dela. Respeitemos o nosso tempo. Ah, mas o fulano, nossa, ele é tão bom já. Ele começou antes, talvez. Ele é outra árvore. Ele cresce de outra forma. E ele é bom, talvez, melhor naquilo. E talvez não em outra coisa. Que, ou seja, não importa. Nós somos incomparáveis. Porque nós somos árvores diferentes, filhos únicos e diferentes. Toda comparação com o outro está nos dizendo que nós não reconhecemos o nosso próprio valor. Digam para mim se não será uma alegria verdadeira, porque tem alegrias falsas. Digam para mim se não será uma alegria verdadeira você olhar no espelho e se admirar. Não fisicamente, é claro. Mas sentir orgulho de ser o que você é. De admirar o que você está conseguindo fazer com você. De se auto-admirar e falar assim, puxa, hoje eu ia ofender uma pessoa e eu falei não. E fiquei quieto. Se admirar por isso. Por ter reclamado 40 vezes, sendo que ontem eu reclamava 50. De ter me esforçado mais um pouco e conseguido qualquer coisa, por menor que seja. Quando alguém nos aplaude, o prazer do aplauso dura mais ou menos 2 minutos. Depois some.
É que nem droga química. Passa o efeito. E a gente quer de novo. Mas quando a gente se auto-admira de verdade, o efeito desta alegria dura anos. Talvez dure para sempre. Porque é uma conquista real. Sua. Você fez. E quando ninguém sabe, então, dura mais ainda. Nós temos falta disso. De nos auto-admirarmos. Na verdade, eu estou falando que a gente deve se amar a nós mesmos. Mas vamos deixar o amar lá para frente. Porque eu nem sei o que é isso. Mas se admirar, eu sei. Todos nós sabemos. Nós já somos capazes de fazer coisas onde nós nos auto-admiraremos. É só dar um passo. Está ao alcance da mão. Não há ninguém que não consiga. É só preciso querer. E me convençam, não é um esforço muito grande. É só fazer alguma coisa sem que ninguém peça. Sendo que alguém já está pedindo há 20 anos. E você só faz a hora que pede. Chegue lá e faça sem pedir. E você vai se auto-admirar por ter desejado fazer isso pela outra pessoa. E no final das contas, por você mesmo. Difícil, gente? Não, né? Estamos falando de alguma coisa assim, terrivelmente difícil? Começar a fazer alguma coisa bem pequena. Todos os dias. Uma coisa boa. Parar de fazer alguma coisa que te deixa, que vai te fazer um futuro infeliz. Bem pequena. Todos os dias. É só isso. Podemos começar pelo pensamento. Pode começar pelos atos e depois pelos sentimentos. Você escolhe. É só isso. Por quê? Porque nós já somos amados. Não importa o que a gente faça. Se a gente matar 10, 20 ou ninguém, o amor do Pai por nós será o mesmo. E eu pergunto de novo, porque isso é muito importante. Vocês acreditam nisso? Tomara que sim. E se não acreditam, tomara que queiram acreditar. E de tanto quererem acreditar que são amados, vocês se convençam que são amados. Escolham se convencer que são amados. Escolham se sentir amados. Escolham. É uma decisão. Decidam dessa forma. Não há por que não. Era isso, gente. Alguém quer dizer alguma coisa? Eu vou falando. Eu não gosto muito de ficar falando sozinho. Mas eu já falei 55 minutos. Mas se alguém quiser falar alguma coisa... Alguém não concorda? Alguém acha que eu exagerei? Alguém acha que eu deixei as coisas fáceis demais? Porque parece bem fácil, né? Do jeito que eu coloquei, né? Parece que é fácil. Mas veja, eu não estou dizendo para você perdoar quem te matou. Vamos deixar isso mais para frente. É só para fazer menos alguma coisa que não é legal. Todos os dias. Para sempre. Mas todos os dias. Esquece o para sempre. O para sempre chega naturalmente. Eu exagerei, gente. Ficou muito fácil. Vocês acham que eu estou me iludindo, falando assim, pensando assim? Vocês acham que é um pensar inocente? Inocente assim, ingênuo? Não? Oi. Não tem problema. Depende muito da nossa forma de encará-la. Como
É verdade. Sim. Se só demorou 54 anos, está ótimo. Está ótimo. Porque essa é talvez a mais importante descoberta que cada um temos que fazer. As coisas, você escolhe como que você vai enxergar o que está acontecendo. Você que escolhe. Ah, mas todo mundo acha ruim quando acontece isso. Problema de todo mundo. Por isso todo mundo é infeliz. E você, vai escolher como? Como todo mundo, para ser infeliz? Ou como o mestre sugere? Experimenta. E veja se você fica infeliz ou feliz. Jesus, na sua trajetória de vida, nos ensinou como viver as piores e as melhores situações. Quando ele entrou, aplaudido em Jerusalém, famoso, porque fazia milagres, ele sabia que talvez aquelas palmas lhe trouxessem muitas lágrimas. E quando ele estava no alto da cruz, quando todo mundo o considerou o perdedor de todos, ele venceu. O que que ele venceu? Ele venceu a si mesmo, o maior dos inimigos. E ele pôde continuar se auto-admirando, porque ele foi capaz. Mais uma vez, ele mesmo percebeu e soube e constatou. Ele foi capaz de nos amar, quando nós não os amamos, nem o compreendemos. Então, ainda enxergamos as situações chamadas tragédias, como sendo sinal do desamparo do Pai. É um grande engano, de novo. Não há desamparo na vida, gente. Se você hoje, se eu sair daqui e quebrar a perna ali na frente, e não batam na madeira, porque se isso acontecer, eu preciso ter absoluta convicção que foi a melhor coisa que poderia acontecer comigo. Porque eu sou amado. E porque não há desamparo. E se aconteceu, é porque eu tenho algo importante a aprender para que eu seja mais ou feliz ou mais feliz. É por isso que acontece. E o amparo do Pai é eu ter quebrado a perna. Não é que o Pai me amparará, não é que Ele me envolverá em amparo para que eu saiba viver aquilo. Ele também fará isso. Mas eu preciso, e já podemos compreender, que o fato de eu ter quebrado a perna é o amparo do Pai. E eu vou provar para vocês isso. É muito simples. Sabe quando vocês pais levam as crianças de 4 anos para tomar vacina? Sabe? Elas estão lá brincando, todas felizes. Aí vocês pegam ela, levam e alguém enfia uma injeção no bumbum delas. Sai sangue. Elas choram. E não compreendem o que está acontecendo. E devem pensar assim: meus pais não me amam mais. Eu estava lá brincando, fazendo o que eu queria. E aí eles me arrancam, levam para um lugar estranho, uma moça estranha, e ela me machuca. O que eu fiz de errado? Eles devem pensar com 4 anos. E aí os pais falam o quê, sabe, para a criança? Calma, filho, isso passa. Calma, filho, isso é para o seu bem. Vocês acham que se eu cair ali na escada e quebrar a perna, o pai não vai me dizer: calma, filho, isso passa. Calma, filho, isso é para o seu bem. Porque o pai faz alguma coisa comigo que não seja para o meu bem, não há desamparo. Mas também não há tragédias. Tragédia é uma palavra que só existe no vocabulário humano. No vocabulário divino só existe amor. Esta é uma outra forma de ver. A forma que o Cristo e que a doutrina têm nos proposto. Você decide como é que você vai viver os acontecimentos da sua vida. E quando eu sugiro que a gente, hoje e daqui para frente,
fale 10 vezes por dia, escreva num caderno de 100 folhas, eu sou amado, eu sou filho de Deus, eu sou capaz e eu sou imortal. Essas 3 coisinhas fundamentais vão nos dar condições para quando eu quebrar a perna ali, eu poder não somente falar que é a melhor coisa que poderia acontecer comigo, mas também vão me habilitar para sentir, gente. Para falar, meu Deus, o Senhor quer me ensinar algo novo. Para que eu tenha mais paz do que eu já consegui, mais felicidade do que eu já entendo existir. Para que eu me desenvolva mais ainda, porque o Senhor muito me ama e confia em mim. Confia que eu sou capaz de aprender o que eu não sei. Eu não vou mais saber racionalmente, intelectualmente. Eu vou sentir que aquele ato é um ato de amor para comigo. Da mesma forma que o ato da vacina para o filho de 4 anos é também um ato de amor do pai e da mãe. Não é? Nós podemos, gente, ir contra a correnteza do mundo e nós podemos dizer para situações que supostamente são situações indesejáveis, doenças, desemprego, brigas, traições, desavenças, ofensas, críticas, essas bobagens todas, nós podemos dizer para todas elas que elas são vacinas, que eu estou vivendo para que eu não me adoeça de verdade. Porque eu não morra de verdade, porque nós morremos quando a gente não enxerga o valor que a gente tem. E é por isso, para encerrar, que Jesus disse que ele veio para trazer vida, e vida em abundância. Ele falou essas palavras para as pessoas encarnadas. Supostamente eles estavam vivos. Mas não estávamos vivos, a gente estava só encarnado, porque vivo está quem entende a vida e não está perdido. Nós estamos diante de um banquete. As palavras do Cristo são um banquete. O esclarecimento da doutrina é um banquete. Já é hora da gente parar de morrer de fome do lado do banquete. É uma escolha. Eu torço e oro para que eu, para que todos nós, saibamos fazer a escolha de parar de morrer de fome e se alimentar um pouquinho desse banquete permanentemente servido, por muito nos amarem. Que o Senhor nos abençoe.